Meta já vai morrer, ó. Morreu. Tem um gordo na esquerda. Morreu o gordo? Diva aqui atrás. Passou a área pro outro lado. Nas costas. Heroes never die. Ali é fará. Reaper foi aqui. Drop the beat. Tô lá no ponto, Diva. They're taking the objective. Concentrate our defenses. You have my thanks. Eu tô pra me matar, essa maldita. Pior que foi só em tu mesmo. Ah, fé, não consegui fugir. Sem portal. Deu um Reaper aí, cuidado. Não! Morreu o Worf. Você foi ao portal? Foi. Ela botou atrás o ponto. Reaper nas costas, cuidado aí. Ah, tô atrás de ti. A Diva lá em cima. Ainu. Ainu nas costas, me matou. Segura! Tá quase morrendo a gente. Tô dead. Reaper nas costas. Ó, a rodinha do Drake Rest. Boa, seguramos. Pá! Muito boa. Maravilha, hein? Zero. Zero. Switching sides. Ninjitsu na veia. É, quero ver aquele ninja brilhar agora, hein, paninha? Deixa pra nós! Hoje eu tô com sangue nos olhos. Ah não, mas daí sem tanque, né? Um tanque só. Os caras também não ajudam, né?
Eu não sei se você está fazendo isso. Tem dois tanques lá. Sim, pedi pro cara trocar, deu o Black, o Devil. Ah, o que? Eu sou o Main Soldier! Se jogar com mais só pode ter um soldado! E o bom mesmo é sempre o Healer pedir pra trocar, porque ninguém vai pedir pro, pra tu pegar tanque. Né? Tipo. Não. Ah, pega tanque. Ah, pega você, não, mas eu sou o Healer. É, eu nunca escuto pega você. É, agora... Nunca leio, na verdade, nem escuto pega você. Sim. Vamos ver se esses tanques não vão saber tancar, né? Vou ruxar pro ponto. Diva lá em cima. É, já tô atacando ela. Nossa diva já voa nela. Torre lá. Tentar destruir. Torre foi? Hã? Ah, eu também quase. Boa. Cadê o pessoal? Morto. Voltando. Sério? Sim. Bom, eu tô invadindo o ponto. Tô quase matando a diva no X1 aqui. Ela quer pegar a vida. Ela pegou vida, vai morrer de novo. Matamos ela, matamos. No X1, mano. Boa. Ó, Tracy. Ah, I've got not, velho. Soldier hit. Bolso. Levei a Mercy, teleporte. Capturando. É nóis que nós. GG. Boa. É nóis. É, mas ele não. A hora que o Soldier ultou, eu matei ele. Uhum. Só que ele voltou com o Soldier com o ult carregado. Ele não chegou a usar então. Ele entrou ali e usou. Boa. Fizem sem competência no Rio, no time. Tá bom, cara. Você tem 55% do rio no time. Você merece uma carta épica. E ganhei uma carta épica, eu achei ganhar nada.